Olá, voltando com mais um vídeo para vocês. Meu vídeo hoje é um vídeo de comprinhas. É sim, adoro compras. Adoro fazer vídeo de comprinhas, adoro mostrar novidades aqui para vocês. Mas antes disso, quem tá chegando agora, não esqueça de se inscrever e de dar um like nesse vídeo, ok? E quem já tá aqui acostumado, que seja muito bem-vindo e vamos ao vídeo. Vamos lá. Primeira comprinha foi uma bolsa que eu não resisti, tava com um preço muito bom. Ela não é uma marca conhecida no Brasil, é uma marca daqui da Europa, tá? Mas ela é muito linda, muito fofa, olha só. Que linda. Amei. E eu tenho uma bota que tem. Olha só dentro como é. Eu tenho uma bota que tem um detalhe igual a esse aqui. Então, vai combinar perfeitamente bem. Depois eu vou fazer uns vídeos com a minha bolsa nova, fazendo os looks pra vocês verem, tá? Vou postar lá no Instagram também. Se quiserem olhar minhas fotos dos looks que eu faço, é só no link aqui do Instagram e me seguir por lá também, ok? E vamos às outras comprinhas. A marca é dessa loja aqui, ó, Manon, que ela também tem bolsa, sapato. Ela tem a própria marca dela. Mas é coisa boa, de qualidade, minha gente. Maluba, não. Meu filho peludo aqui. Vamos às próximas comprinhas, que são produtos de beleza. Que eu tava precisando, os meus acabaram. Então, fiz umas comprinhas de farmácia de produto de beleza. Então, a primeira comprinha é uma água micelar da Avène. Não sei se vocês conhecem. Muito boa para a pele, que tem um pouco de graça, de gordura, né? E imperfeições, que não tenho muito imperfeições, mas a minha pele tá muito gordurosa, né? Então, vai servir muito para quando eu for remover minha maquiagem também, limpar a minha pele. Então, da Avène. Muito boa. E ela tem um cheirinho maravilhoso também. Então, quem não conhece, quiser provar, é muito bom. Mas é mais pra pele com gordurinha, oleosa. Explicando melhor, pra pele oleosa. Não pra pele seca, entendeu? Desse jeitinho. A outra comprinha é um produto pra passar no rosto, que é um hidratante e que previne já as ruguinhas, né? Porque eu já estou precisando prevenir, né, meu povo? Então, é esse aqui, o Milagroso. Ele é da Louise Eidemer. Louise Eidemer. Muito bom, ele reveste a camada, né, da pele. Vai preenchendo onde tá precisando com os produtos adequados e vai prevenindo as rugas. No caso, colágeno, né? Ele vai repondo o colágeno aonde não tem, onde tá faltando. E com isso, a pele fica mais elástica e mais jovial, né? Então, Louise Wideman é a marca. Não esqueçam. E comprei também. Deixa eu tirar isso aqui que eu vou mostrar no final. Um clareadorzinho para passar na pele, porque a gente tem espinhas, cravos, essas coisas, então a pele fica com um pouquinho de manchas. Então, eu tô usando o Effaclar da La Roche-Posay. Sempre usei, é muito bom, super indico, ok? Para clarear. E tem o cerinho também da La Roche-Posay, que é um cero para passar na pele. No caso, o cero passa antes do creme, né? Vamos lá. E o óleo, minha gente, vocês não fazem ideia desse olhinho aqui da Nuxe.
para o rosto. Ele é um óleo com efeito lift, porque ele faz o mesmo processo que o creme faz também. Ele preenche com colágeno onde a gente precisa e reforça a barra do colágeno, mantendo a pele mais resistente, né? Então, muito bom para quem tá na faixa de idade que a minha, não vou falar aqui, mas vocês tentem adivinhar. Não, tô brincando. De 30 a mais, já pode usar, tá bom? Ele é muito bom. Vocês não fazem ideia. Depois eu vou fazer um vídeo review usando, tá bom? E vou mostrar aqui a vocês o resultado. Eu usando todos esses produtos, eu vou mostrar a vocês, ok? Vamos ao próximo. E esse aqui foi uma amostrinha que eu ganhei da Vene, que ele é clareador também. Ela me deu esse aqui, tá? Comprei pastilha para tosse, dois tipos de pastilha, da Neocitran e da Mebuquay no Orange, porque eu ainda estou me recuperando da tosse. Eu comprei umas pastilhazinhas, né? E ela me deu também, ó, deixa eu mostrar pra vocês, um monte de amostra grátis da Vichy. E quando a gente compra em farmácia aqui, elas dão um monte de amostrinha pra gente provar. Então, o que eu ganhei na compra desses produtos aqui de tratamento facial, vocês não fazem ideia. Ganhei duas velas maravilhosas da Nuxe. Olha só, foi presente. Essas velas aqui são velas para fazer ambiente, né? E para dar cheirinho, gente, vocês não fazem ideia. Elas são muito gostosas, muito boa. Essa aqui, ela tem cheirinho de mel. Muito bom mesmo. Amei esse presente. Não, tô mentindo. Essa aqui. Não é. Essa aqui tem de mel, cheirinho de mel, tá? Deixa eu abrir a outra para mostrar a vocês. Delícia, delícia. Olha a embalagem, que bonitinha. Tudo de bom. Então, eu amei esse presente que eu ganhei das comprinhas de produtos de tratamentos faciais. Porque eu compro sempre no mesmo lugar, então ela sempre me dá uns bons presentinhos, né? Muito legal. E dando continuidade às compras que não pararam por aí. Mas não esqueça, minha gente, de dar um like nesse vídeo e de se inscrever nesse canal. É muito fácil, é só apertar aí o botãozinho, se inscrever. É muito fácil, vamos ajudar o canal a crescer, né? Vamos lá, vamos lá. Vamos às outras comprinhas. Como eu sou a doida da vela, porque eu adoro casa com vela, com ambiente, com cheirinho, porque são velas que têm perfumes, então deixa um cheirinho no ar muito bom. Fui comprar, comprei um monte, ó. Um monte. De vanília, delícia. Comprei um monte, pra vocês terem ideia. Foram, deixa eu ver aqui, total. Dessas aqui. Foram seis. Deixa eu mostrar pra vocês. Seis dessas pequenininhas. De candela, no caso, vela de baunilha, né? Muito bom. Adoro. Não tá ficar cheirando o tempo todo. Baunilha, maravilhoso. E pra botar também no candelabro da minha sala, eu comprei essas aqui, ó. Compridinha. Que eu tenho um candelabro e eu gosto quando a gente vai jantar, acender a vela pra fazer ambiente. Acho tão chique, minha gente, sem fazer ideia. E essas foram as comprinhas. Espero que vocês tenham gostado. Escrevam aí no, nos comentários se gostaram ou não. E me deem sugestão de vídeos também, ok? Beijo e até os próximos vídeos.